Olá, tudo bem? Você sabe o que é bruxismo e o que ele pode provocar nos seus dentes? Bruxismo é o ato de ranger, apertar ou mesmo contrair os músculos da face. Esse hábito deletério pode provocar uma sobrecarga nos músculos da face e também na articulação temporomandibular, além de um desgaste excessivo dos elementos dentários. Se você quer conhecer mais a respeito desse assunto, venha nos visitar. Meu nome é Jonas Evangelista, eu sou cirurgião dentista da Interface Odontologia, especialista em disfunção temporomandibular.